Vejam só o tamanho daquele lustre. Não é um lustre, Salsicha. É uma lanterna japonesa. É. Talvez tenha alguma coisa a ver com a próxima pista. Não, não, não. Eu acho melhor a gente dizer que tentou, mas não deu pé. Olha! Gente! Salsicha conseguiu! Consegui? Será que eu consegui mesmo? Fala pra mim, o que foi que eu consegui, Scooby? Sei lá. Parece um tipo de mapa do tesouro. É, e mostrando toda a ilha. Aquela é a espada do mal? Só pode ser! Mas ele está do outro lado da ilha. Eu vou traduzir a inscrição. O segredo cai da boca do dragão. Ai, outra charada de dragão? Ah, por falar em charadas, será que isso quer dizer que tem lanchonete na ilha? Não! Temos que sair daqui! Mas por quê, homem? Rápido! Antes que nos peguem! Quem? Tudo bem, minha gente. Pode se acalmar e deixar que eu falo com eles. E aí, gente? Somos dos Estados Unidos. Pessoal, como é que a gente foi entrar nessa roubada? A onda! A bonga! Dugaga! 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 Deve ser como eles chamam o dragão verde. Eles vão nos oferecer em sacrifício. Oh, não. Eu acho que vão casar a gente com aquele cacique fedorento. Babonga! Não se depender de mim, Miyumi. Se alcançar minha bolsa, tenho um plano pra salvar nossa pele. Tudo bem. Utata! Babonga! Bunga! Amiguinhos, vocês cozinham muito bem. Mas tá faltando alguma coisa, compreendeu? Scooby-Doo, Scooby-Doo, Scooby-Doo. Agora sim, agora ficou bom. Dá uma provadinha aí. Oh! Oh, babonga! Ora, o que que tá esperando? Entra aqui no caldeirão, meu filho. Entra logo. Cozinhar legal é com a gente mesmo, não é, Scooby? Que delícia! Prontinho, agora tá tudo bem. Agora é só tampar e ferver por uma hora. Que isso, senhor? É isso que dá. Quando muita gente mexe na panela, o caldo desanda, não é, Scooby? De navegação ainda estava conectado à interface sem fio. Os canibais devem ter achado que o super jato era o dragão verde. Então vamos cair fora antes que a gente caia de maduro.